E aí, pessoal? De boa? Bora para mais um vídeo e hoje avaliando o corte dos inscritos. É isso mesmo. Se você já enviou sua foto, pode ser que ela esteja aqui hoje. Se você não enviou, no final você vai saber como enviar. Então vamos lá, que aqui é sem enrolação. Se você não me conhece, eu sou o Adri, barbeiro aqui em Portugal. E tudo aqui no canal é feito para você. Então bora lá. O primeiro corte que eu vou avaliar é o corte do Kevin. O Kevin é português, mas vive na França. E muito bacana é o seguinte, o Kevin não é barbeiro, mas ele ama essa profissão. E esse corte é ele mesmo, o Kevin que fez seu próprio corte. Então, cara, é incrível, sabe, poder avaliar isso. Muito bacana mesmo, Kevin. Obrigadão por ter participado. E, poxa, é até complicado de poder avaliar assim, porque, pô, sabendo que foi você mesmo que fez, eu sei que a dificuldade é bem maior, né? Mas, assim, vou analisar como qualquer outro corte. E a fotografia também, né? Eu sempre gosto de analisar aqui o corte e a fotografia. E é assim, o corte, cara, tá bom, tá muito bom. O fade tá bacana. Dá pra ter deixado ele um pouco mais clean, mas tá muito bom. Tá muito bom. O acabamento eu gostei. O alinhamento ali, deu pra ver que você se dedicou. Fez um acabamento bom. E em cima, a finalização podia ter texturizado ele mais, entendeu? Talvez com a cera em pó, com a cera mate. Ter deixado ele com um caimento diferente. Mas, poxa, a foto eu creio que alguém tirou pra você, né? Utilizou flash. Não é muito recomendado, né? Eu não recomendo utilizar flash porque fica uma sombra muito dura. Mas, cara, nem tem muito o que falar, mano. Parabéns, o corte ficou muito bom. A foto tá boa também. E obrigado por estar sempre acompanhando o canal. Eu sei que o Kevin tá sempre acompanhando o canal. Então, brigadão, Kevin, por estar sempre fortalecendo aí. Agora, bora pro próximo corte. Vamos ver de quem que é. E esse corte é do Fábio. O Fábio é de Praia Grande, litoral de São Paulo. Fábio falou que terminou o curso há pouco tempo, mas que ama muito a profissão. Fábio, primeiramente, muito obrigado por ter enviado a fotografia, por estar participando. É muito importante isso para mim. E então, vamos lá. Análise tanto da foto quanto do corte, né? Focando principalmente no corte. O corte tá bacana. Eu gosto do corte. O que poderia melhorar aqui? Eu vejo que quando a gente começa a fazer um degradê, até nas escolas, talvez o professor não tenha didática para explicar isso bem. E o que acontece? Aqui, não sei se tem como eu dar um zoom aqui. Tem. Aqui, por exemplo, dá para ver que você subiu para... Eu acho que aqui não é do zero, né? Deve ter sido um degradê do meio ou até do 1. Não sei a densidade do cliente, do modelo. Mas eu acho que você utilizou, por exemplo, pente meio daqui até aqui em cima, entendeu? Então, seu degradê praticamente foi só aqui em cima, bem próximo da aresta. O que é que, para melhorar, o que você podia ter feito? O meio só aqui embaixo, só um dedo de meio, e depois já utilizar esse espaço todo aqui para poder fazer o degradê, entendeu? Para poder deixar respirar mais. Mas, tipo, não que esteja marcado, mas aqui, por exemplo, dá pra ver que dá pra ter melhorado um pouco, entendeu? Na aresta, se tivesse seguido um método específico, teria ficado melhor, entendeu? Aqui mesmo dá pra ver que a densidade tá menor, então é que não seguiu um método, não seguiu uma forma específica e tem um local diferente do outro. Um clipper overcombi nesse caso já ajudaria bastante. E a finalização em cima, eu faria uma finalização um pouco mais detalhado, entendeu? Eu jogaria essa franja dele aqui, esse topete, um pouco mais para cima, levantaria mais. E o acabamento também, o acabamento você poderia ter feito um pouco melhor, entendeu? Mas como você tá no começo, igual eu disse, o corte tá muito bom, a foto... Aqui no canal dá para você estudar um pouco mais de fotografia, mas Fábio, só de ter enviado aqui, parabéns, só de ter começado, já tá de parabéns, dá para ver que você preservou bem a coroa, preservou bem a aresta, isso é muito importante. E cara... Muito bom, parabéns, brigadão por ter participado, Fábio. E vamos pro próximo corte. Próximo corte agora é do Francisco. Francisco é de Vila Real, aqui de Portugal. Ele falou que ele tem 17 anos e tem um ano de profissão. Tá trabalhando numa barbearia já. Pô, Francisco, primeiramente, obrigado por ter participado. Muito bacana o corte, o fade tá bem clean, tá bem limpo. O acabamento aqui dá pra ver também que você se dedicou aqui. O acabamento aqui, o alinhamento frontal aqui tá bacana. Aqui dá pra ver que o alinhamento frontal também tá bacana. O acabamento aqui, como... Creio eu que não é um corte pra promover, né? Pode ser? Pode, porque o fade tá muito bom.
Se pensando em um corte para promover, para publicar mesmo a foto, eu realçaria o acabamento, entendeu? Poderia ter deixado um pouquinho maior aqui os fios, para deixar esse acabamento mais escuro, ou utilizar um lápis, alguma maquiagem capilar, para deixar o acabamento mais escuro. Mas isso é gosto pessoal. A foto tá boa, a iluminação tá boa, parece que usou um ring light, não tenho certeza. Mas a iluminação tá boa, o corte tá bom, o fade tá muito bom. Parabéns, Francisco, é só continuar. E é isso aí. Agora bora pro próximo corte. Próximo corte agora é do Cauã. Cauã é de Santa Catarina. Obrigadão, Cauã, por ter participado. E vamos lá. Eu vou começar pelo corte, né? Vou falar do corte. O fade tá bacana, só que o que complica aqui é a iluminação, entendeu? A iluminação da fotografia tá muito ruim. Então, a iluminação que não deixa avaliar muito bem o corte. Não dá para ter certeza da transição, se aqui é uma marcação ou se tá escuro pela falta de iluminação, entendeu? E esse arco que dá aqui também, creio que é por causa da sombra da iluminação que vem dali. Então, não dá para analisar bem o corte, mas dá para ver que tem uma transição bacana. O degradê tá respirando. Podia ter tirado um pouco o peso aqui. Mas igual eu disse, né, a iluminação mudaria completamente. Se tivesse uma iluminação desse lado aqui do modelo, ia mudar totalmente o corte. A finalização em cima tá só jogado pro lado, né? Quando é um corte assim para fazer uma fotografia, que um corte que vai pro Instagram, eu gosto de fazer uma finalização diferente em cima para chamar atenção, entendeu? Mesmo que o foco seja o degradê, eu acho importante uma finalização bacana para chamar atenção. A fotografia, né, você podia ter feito num local melhor, em vez de ter pegado essa porta, você podia ter chegado um pouco para cá e ter pegado só o fundo branco, ou deixava ele só na porta. E essa iluminação que tá vindo daqui tinha que ser ao contrário, entendeu? Se você fosse para lá e o modelo ficasse onde está, só que você de lá dele, aí sim seria melhor para fotografia, porque a iluminação ia estar iluminando ele, entendeu? Por exemplo, o lado de lá dele agora tá mais iluminado, entendeu? Tem mais luz do lado de lá. Então a gente tem que sempre prestar atenção de onde vem a iluminação. Mas é isso aí. Cauã, obrigado por ter participado e bora pro próximo. O corte do Marco Moura. O Marco disse que me acompanha desde o começo do canal. Ele é de Recife, Pernambuco. Pô, Marco, brigadão por acompanhar sempre, cara. É muito bacana, Marco. Parabéns pelo trabalho, muito clean o trabalho, entendeu? Muito bom mesmo. Aqui não é um degradê do zero, até gostei que não era um degradê do zero, porque é bom, pega outro tipo de corte também. Aqui dá pra ver que mesmo, por exemplo, deve ter sido um degradê do 1, por exemplo, né? Fez uma graduação aqui, chegou num pente 1 ou 1,5. Cara, muito bom, a transição aqui tá muito boa. A barba também super alinhada aqui embaixo, tá muito bacana. E a linha aqui também na barba tá bacana. Uma coisa que eu gosto de fazer, uma dica que eu vou dar aí, já que você tá assistindo, é o seguinte. Eu gosto de passar, por exemplo, o pente 1 aqui, onde eu vou fazer a linha, entendeu? Porque aí o fio fica mais curto e a linha fica mais bem definida. Mas tá muito bacana, Marco. Parabéns pelo trabalho. Aqui tem alguns fios longos que vieram pra cá, mas creio eu que deve ter vindo depois de o cliente deitar pra fazer a barba. Creio eu que não foi na hora do corte. Creio que deve estar bem dividido, mas deve ter caído pra cá esses fios. Na hora da fotografia é bom ter atenção esses fios pra não passar pra cá, porque dá pra ver que o acabamento tá bom, só que esses fios passaram pra cá, entendeu? A fotografia eu gostei demais, porque pega a tela toda, é isso que eu gosto de mostrar, quando a fotografia pega a tela toda. Minhas fotografias, por exemplo, ela pega praticamente todo o quadro da tela, entendeu? Todo o quadro da câmera, do celular ou da câmera mesmo. Gosto muito desse estilo de fotografia, porque quando tá rolando no Instagram, prende a atenção da pessoa, entendeu? Porque ocupa toda a tela. Então, parabéns, Marco, pelo trabalho, por ter enviado também. Obrigadão por ter participado. E é isso aí, tá vendo? Essa montagem que eu fiz de uma foto minha aqui, eu gosto muito por isso. Ela ocupa o espaço todo aqui na tela, tá vendo? E aí, o que você achou desses cortes? O pessoal tá muito bom, o pessoal tá muito afiado. Eu gosto demais de fazer esse vídeo, porque, pô, vejo que o pessoal tá se dedicando, o pessoal tem estudado, o pessoal tem visto os vídeos aqui do canal e tem praticado. Brigadão por cada um que participou. Se você enviou sua fotografia já e não apareceu ainda, calma, é que eu tô avaliando só 5 cortes por vez pra não ficar um vídeo muito longo, entendeu? Mas ainda vai aparecer. Se você já enviou, calma que vai aparecer. E se você ainda não enviou, aqui no link da descrição tem um grupo exclusivo do Telegram. É só você entrar lá, que lá tem várias dicas exclusivas, tem um e-mail para onde que você tem que mandar sua fotografia, explicando
como enviar, colocar o nome, Instagram, a cidade de onde você é. Só tenho a agradecer vocês por estar participando. Como eu disse, o canal é tudo para você. Fico muito feliz mesmo que você esteja participando. Quando você utilizar alguma técnica que você viu, aprendeu aqui no canal, Clipper Overcomb, ou algum degradê da forma que eu faço, do método que eu faço, deixa também no e-mail, que vai ser bacana eu poder comentar isso aqui. Porque essa questão do método é muito importante, sabe? Pra gente poder trabalhar, pra gente chegar no resultado que a gente quer. O método é o melhor caminho. É o caminho, né? O método é o caminho. Pra gente não se perder, pra chegar naquele resultado que a gente pretende. Então é isso, espero de coração que você tenha gostado desse vídeo hoje. Logo tem mais vídeo, logo tem mais conteúdo. Tamo junto!